Jovem negro vivo, cidadania, alerta, Caxias, mova-se, juntos, sempre, movendo os jovens para um mundo melhor. Vem, vamos falar sobre os portinhos do governo, vamos debater um pouco. Caxias, companhia mova-se. É assim, na praça. Jovem negro vivo! Ele quer democracia! Quer democracia? Cara, democracia, cara, é que o povo tem que lutar pelo que é os nossos direitos, né? Nosso direito é que a gente quer mudar isso aqui, o que está acontecendo no nosso país, o que está acontecendo aqui em Caxias. E a gente vai conseguir mudar, nós estamos ocupando as escolas, nós estamos mudando nossa escola, nosso espaço onde a gente vive. E só assim a gente consegue mudar. Valeu! Dia 29 sai fica na rua. Vamos nessa. Aí, ó. Geral aí, ó. Vocês estão roubando? Isso. Tô perdida, não sei o que fazer. Expectativa. Cara, vai pegar fogo essa merda aqui, vai pegar fogo. Vai ser a segunda revolução. E aí, expectativa? E aí, muita. Vai ficar bonito. Vai ser legal. É, pena que eu não fico muito tempo. Eu vou embora porque a Bolota, minha prima, ela vem apresentar e a gente não se dá muito bem. Mas aí depois ela não tem responsabilidade nenhuma, eu volto pra desmontar. Mas vai ser maneiro, vai ser maneiro. E aí, cara? Esse evento aí vai ser um barato, hein? Uma galera forte pra casa. O troca-troca, cara. Já tem essa porra. O que é pelo troca-troca? Pelo troca-troca, a gente mistura a troca de livros, pela literária, né? Na verdade é mais desapego dos livros que a gente tem em casa, doação, além de troca. E apresentações musicais da galera que produz no nosso redor ali, nas vizinhanças e na baixada em geral. Às vezes cola uma galera de fora também, performance, exposição também participa. E é isso, a interação da galera, de todos os ritmos e estilos aí. É nóis. Amanhã, né? Tá indo, tá com fome, tá com força total. Baixada, apresentando a baixada. Invadindo o mundo. Aí.
democracia. Democracia sempre, democracia no nível pessoal, interpessoal, político. Acho que esse é o momento de a gente brigar, lutar e gritar cada vez mais por democracia, seja no jurídico podre, seja no legislativo ainda mais podre. Eu acho que esse é o momento de falar em democracia nas relações pequenas até grandes e colocar isso para todo mundo aí. Claro! Esse daqui, Lu, deixa na bolsa. Aí ele fica tão empolhado. E aí? Fala aí. E aí, cara, tudo bem? Expectativa de hoje? Pô, muita gente, muito sucesso. Lotar isso aqui. Aproveitar que tá fresquinho aí e agitar a baixada. E democracia? O que é democracia pra você? O que é democracia? Cara, democracia é o povo ter liberdade pra poder dar sua opinião e participar das decisões do local que ele vive e do que afeta ele de forma geral. Aquele do... E aí, né? Democracia. O que é democracia? Democracia é um conceito criado na Grécia Antiga, mas que nunca funcionou nem lá, nem em parte nenhuma do mundo, em época nenhuma do mundo. Nem a democracia direta, né, como a Grécia falava e tentou teorizar, nem a democracia representativa de hoje, né, que a gente não se sente representado de fato. Democracia, ao meu ver, é uma coisa que seria muito bonita, muito bela se funcionasse, mas infelizmente ela é só uma ideia. Tamo aí, mano. Praça do Pacificador, Duque de Caxias, boladão, muita mão no coração, tamo aí. Nada dele. Inclusive a democracia hoje. A democracia é hoje é um biscoito recheado. A democracia é um biscoito recheado. São duas bandas, são duas forças coladas. Os que estão em cima e os que estão embaixo. E o creme. O creme de la crema, que é a democracia. Não deixe que os ratos comam. I'm not afraid to
Thank you.
democracia, cara? Ele fala. Eu tô aqui andando de skate, entendeu? Nem eu sabia que eu sabia andar, eu já tô sarniando, olha só.